Mais um trabalho da Polícia Rodoviária Federal, o trecho da Fernão Dias, em Atibaia. Apreensão de grande quantidade dessa bala, que aparentemente parece uma bala de gelatina comercial comum, mas se vocês observarem a embalagem, ela tem vários dizeres, né? É uma bala canadense, ela é feita à base de maconha, tem inclusive aqui o símbolo da maconha, está dizendo para manter longe das crianças, que é para adultos maiores de 21 anos, mas a gente sabe que se tiver alcance de uma criança, isso daí, provavelmente a chance dela ingerir, fazer uso dessa bala de maconha, né, que tem no seu princípio ativo aí o princípio ativo da maconha, tetraído canabinol. A bala é no formatinho de ursinho, a bala bem bonitinha, bem atrativa para as crianças, porém ela contém entorpecente, vulgarmente uma bala de maconha. E está venda em outros países, não é permitido no Brasil, óbvio, mas está sendo importada, inclusive no... O produto diz que é para uso medicinal, né? No canto baixo direito, diz que é para uso medicinal, do outro lado, diz que é para uso medicinal, mas as pessoas usam aqui como entorpecente. Foi apreendido com uma grande quantidade de haxixe e skunk no trecho paulista da Fernão Dias, seguia de São Paulo para Belo Horizonte. Tá aí um alerta aos pais, mais um trabalho da Polícia Rodoviária Federal.